pode sufocar o mal. Definhá-lo. Trancá-lo atrás das grades. Mas ele vai achar um jeito de voltar ainda mais forte. Só há uma forma de acabar com o mal. Acabar com ele de vez. Deixe o demônio sair. That justice could be found in a court of law and in the light of day. But I was fooling myself. Darkness only responds to darkness. And the truth is, I'd rather die as the devil than live as Matt Murdock.